Agora, Mauro, pensando assim, tentando fazer o papel empático, olhando o Pedro. E aí eu pego um exemplo. O Kaká foi contratado pelo Real Madrid para ser o grande cara do Real Madrid. Chegou lá, pumba, topou com o Mourinho. Não deu acerto. O Mourinho não gostava dele, ele jogou mal, jogou no Real Madrid. E só que ele nunca deu um pio sobre isso, né? Até falavam que ele era conhecido lá como o Sorriso Colgate, aparecia rindo todo dia, treinava, fazia tudo, mas nunca teve uma mísera possibilidade com o Mourinho, tanto que depois foi embora, foi para o Milan, foi para outro lugar. O desfecho dessa história, que tudo bem, financeiramente pode não ter sido ruim para o Kaká, mas do ponto de vista esportivo foi muito, né? E aí, por isso que eu penso no Pedro. E se ele ficar nessa e o São Paulo não vir muito com a cara dele, como é que vai resolver? Eu acho assim que eu não acho que o Sampaoli não vá com a cara do Pedro. Eu acho que o Sampaoli tem restrições ao comportamento do Pedro em campo. O Pedro, eu digo isso porque eu falo isso muitas vezes também. Eu acho assim, o Pedro é um jogador grande, forte, muito técnico, ótimo finalizador. O que que ele não faz bem? Participa pouco do jogo sem bola, ele pode participar mais, ele precisa participar mais. Ele não faz o pivô tão bem como poderia para um cara do porte físico dele. E aí dos jogadores recentes que passaram aqui pelo Brasil, o que melhor fazia isso, melhor do que finalizar, era o Guerreiro. O Guerreiro era um monstro do pivô. Qualquer bola que jogasse para ele, vinha uma melancia, uma jaca, um tijolo, uma pedra, qualquer coisa. Ele dominava, botava no chão. E olha que ele jogou no Flamengo, especialmente com alguns caras absurdos. A bola vinha torta, no Corinthians não, tinha um time mais qualificado na época, né? Mas no Flamengo, quando ele chegou, ainda tinha jogadores ali mais limitados, não era esse elenco de hoje. E ele, qualquer bola ruim que vinha, ele botava no chão, protegia e colocava para os meias, para os jogadores laterais, jogadores que chegassem na aproximação. O Pedro precisa melhorar isso, e principalmente o jogo sem bola. E o Sampaoli tem cobrado isso. Quando ele fala essa questão do religioso, eu não ouvi a conversa, mas eu imagino que as coisas não podem ser levadas até ao pé da letra, né? De repente ele quer dizer mais ou menos na linha do que falou o Marco Antônio: olha, cara, não dá para esperar Deus resolver tudo para você, ou você não pode ser tão bonzinho em campo, tem que ser um pouco. Porque o futebol não é de bonzinho, gente. Futebol também é um jogo de competição, de chegar junto, de intimidação. O esporte tem intimidação, a pressão, tem muita coisa. Então, talvez ele queira um pouco de sangue nos olhos. Um jogador mais vibrante, um jogador mais ativo em certas situações. Isso é bom para ele. Se ele for para a Premier League, qualquer clube que ele for jogar, pode ser o Nottingham Forest com o Scarpa e Danilo, pode ser o Manchester City com o De Bruyne e o Guardiola. Ele vai ser cobrado também por uma participação maior sem jogo. No, sem bola. Isso aí é inevitável. Então, acho que o Sampaoli quer o mal dele? Não, ele vai querer ele bem. O cara quer ganhar um jogo, gente. Ah, vou implicar com ele aqui, vou dizer que ele não serve para mim, vou escalar o André da base, de centroavante. Não, óbvio que não. Evidente. O Sampaoli vem pedindo jogador, ele vai querer abrir mão do Pedro? Não tem cabimento. Eu acho que o que ele cobra, eu acho que é uma melhora do seu desempenho, e eu acho que isso é bom. Eu tenho até falado muito, é mais ou menos como aquele professor chato, que você, quando deixa de estudar com ele, você amadurece, você fala que aquele professor era uma mala pesada, mas pô, aprendi coisa pra caramba com ele. E tem o professor brother, maneiro, legal, gente boa, mas que de repente não ensina nada. Só é um cara legal que conta história, conta piada e é bacaninha. Então, se o técnico cobrar e for bom pro jogador, o jogador tem que ter essa sensibilidade. E na Europa, se ele voltar pra Europa, onde ele teve uma passagem muito rápida, gente, ele vai ser cobrado num altíssimo nível. E mais, essa questão de. Eu não posso falar porque eu não vi. Eu acho que se a cobrança profissional, ela é necessária. O que não pode haver é assédio moral, humilhação, exposição da pessoa. Isso é evidente que não. Mas no futebol, há pouco tempo, o endeusado até hoje pelos rubro-negros Jorge Jesus, porra, ele dá bronca em todo mundo, em qualquer lugar, gente. Na beira do campo, no vestiário, descansou de ver já. Muito pior que o São Paulo. O São Paulo é meio maluquinho, você falando sozinho, né? Fica quicando ali, pequenininho, ali na beira do campo, na área térmica, fala sozinho. Ele fala sozinho. Comendo. O Jesus dá bronca em todo mundo, em qualquer situação. Na época que ele estava no Flamengo, depois a gente ficou sabendo de alguns relatos de jogador no vestiário, assim, perdendo a paciência, de tomar bronca pesada. Então, isso existe no futebol. E não é só com técnicos de alto padrão também. Então, você tem que saber como viver com isso. E se houver excesso, de fato, se há excesso com ele, um tratamento. Ele não tinha que ir para a rede social. É outro erro aí. Ele tinha que chamar o dirigente, pedir uma reunião e falar: olha, eu não estou sendo respeitado pelo técnico, pelo preparador físico, pela comissão técnica inteira, né? Isso não dá para aturar. Ele me trata assim, me chama assado, não faz isso com os outros. Eu entendo que aí você resolve lá dentro. E me chama atenção também a incapacidade
de tantas pessoas que eu trabalho no departamento de futebol do Flamengo, um monte de gerente, diretor, supervisor e tal, ninguém perceber que alguma coisa não estava legal. Ou entra São Paulo e Pedro, ou entra o preparador físico e Pedro, ou entra todos eles, né? Porque isso que aconteceu no sábado, gente, me parece, como diria o Apolinho, briga engarrafada. Sabe, o cara ir lá, dá tapa no rosto dele, porque vamos lembrar o que aconteceu pelos relatos. O Pedro sai, senta e vai no celular, lá no vestiário. O preparador físico Pablo Fernandes se aproxima, questiona o fato de ele não ter aquecido, que foi lá no campo ainda com a bola em jogo e uma substituição a ser feita. Ele senta no banco e não faz mais o aquecimento. Dá um tapinha no rosto, assim, que eu entendo, pelo que entendi, meio aquela coisa meio debochada, provocativa. O Pedro deve ter falado alguma coisa, natural, né? E ele encestou um soco no jogador. Ou seja, tudo isso que aconteceu ali, se o roteiro foi de fato esse, como as testemunhas relataram, a gente ficou sabendo, isso não nasce ali, gente. Isso parece coisa que já vem, e aí alguém ali tem que perceber, né? No ambiente de trabalho, de jogadores de futebol, muitos egos e tudo mais, tem que ter gente, um cara malandro ali que percebe, pô, ali tem um cheiro meio ruim vindo dali, vamos resolver esse negócio. E permitiram que chegasse a esse ponto. E claro que os envolvidos também deveriam ter se manifestado. Se havia um problema, o jogador tinha que ter relatado e o preparador tinha que ter resolvido. Eu nem vou falar muito do preparador, porque o que ele fez é um absurdo, não tem nem muito o que ficar falando. É uma coisa bizarra. O cara bateu no outro, um soco na cara do outro. Uma atitude absolutamente tacanha e imbecil. O Bodão, esse é um bom Oi. ponto, né? Como as coisas vão acontecendo a ponto de o desfecho ser um soco na cara e ninguém não percebeu que as coisas não andavam bem? Você foi chefe de redação, você sabia como era a relação do pessoal que trabalhava com você. Se gostava, se não gostava, se estava contente, se não estava. É muito estranho isso, né, também. Falta de comunicação interna, de ambiente franco. O chefe tem que reunir o pessoal e abrir a conversa para todo mundo falar o que pensa. É menos autoritarismo e mais liberdade, mais democracia interna gera ambientes mais produtivos. Às vezes isso falta no futebol. Mas o que não existe é técnico que não gosta do jogador, não escala ele. O técnico quer que o cara entre e resolva o problema dele, ganhe o jogo e jogue bem. Antigamente se dizia, tinha muito jogador bandido, que não se concentrava, que bebia, não sei o quê. O mundo era muito menos profissional que hoje. E treinadores falavam, eu não quero ele para casar com a minha filha, eu quero que ele vá lá, jogue, faça os gols. Enquanto ele fizer isso, está tudo bem. Treinadores suportavam muitos indisciplinados, porque em campo davam conta, rendiam, entregavam tudo e continua a mesma coisa. Eu acho que o futebol precisa internamente funcionar mais abertamente. É muito individualista a profissão. Cada um pensa em si, isso daí não tem jeito, vai ser sempre assim. Mas um ambiente, uma chefia de direção, de treinador mais aberta, com mais diálogo, resolveria muito problema e isso apareceria também no rendimento em campo. Vestiário, vestiário, fala muito vestiário, mas eu acho que tem que ter muito diálogo interno.